Da Juliet, controle Teresina, Clareza 1. Vitor, Quebec, Juliet, controle Teresina, Clareza 1, prossiga. Vitor Quebec Juliette, descida visual para o circuito de tráfego, capteira 02. Preto Vitor, Foxtrot Charlie de proteção. Patão Vitor, Foxtrot Charlie, mantenha a visual no Rono 5, chame agora. Informação Recife. Frequência. 123625, alterna 123275, ao voo, confirme chamado para Juazeiro. 23625, secundária 123275, estimado 2040. Passarinho, saída Omni, Guest, livre decolagem 02, 3, 2.